Olá, boa noite. Boa noite a todos aqui presentes, 18 horas. Vamos colocar aí o card da palestra na tela, porque hoje estamos aqui reunidos para a palestra Obras Públicas, a importância dos engenheiros e arquitetos nos processos de captação e aplicação de recursos federais. Uma realização da ABINC Bahia, Associação Brasileira de Engenheiros Civis, Seção Bahia, em parceria com o Colégio de Entidades Regionais, com o CREA Bahia e o sistema Confea CREA Mútua. A palestrante é a engenheira civil e sanitarista Cléa Maria Costa. Antes de iniciarmos a palestra, vamos aos vídeos de abertura desta mesa virtual hoje, começando pelo vídeo do vice-presidente da ABINC Bahia, o engenheiro senhor Rui Cordeiro. Boa tarde, colegas. Nos momentos de crise e de dificuldades é que o homem mais desenvolve a sua criatividade. Neste momento de pandemia, de dificuldades, de isolamento social, o CREA Bahia criou um programa muito importante, muito interessante para os engenheiros civis. É o programa Diálogos que Conectam. Este programa tem a participação das entidades de classe, das entidades profissionais, no sentido de trazer informações, cursos, treinamentos, melhoria da qualificação profissional dos engenheiros. A ABENC, participante desse programa, tem realizado algumas lives, algumas palestras com seus associados e de assuntos de suma importância para o engenheiro civil. Esta palestra do dia 28, terça-feira, da engenheira Cléa Maria Costa, é muito interessante e muito importante para todos os engenheiros que trabalham na área pública, estados e municípios. Por quê? Porque ela vai falar de captação e aplicação de recursos oriundos do governo federal nos estados e nos municípios. Ela é uma pessoa altamente preparada nesse assunto, palestrante disso. Exerce essa atividade para vários municípios da Bahia e profunda conhecedora do assunto. É muito importante a existência de projetos, a execução de projetos de qualificação de qualidade, com projeto básico, com especificações, com orçamentos. Tudo isso facilitará a vida do município, a vida do cidadão e a aplicação dos recursos públicos. Um bom projeto é fundamental para que o recurso público seja bem aplicado. Então, a ABENC, preocupada com essa questão, criou esta live com a engenheira Cléa Maria Costa e espero que todos os colegas tirem o melhor proveito possível. Boa live e sucesso a todos. Muito obrigado. Agradecemos então ao vice-presidente da ABENC, o engenheiro Rui Cordeiro, e agora vamos ouvir as palavras do presidente em exercício do CREA Bahia, o engenheiro civil de Minas e Segurança do Trabalho, José Francisco Ramalho. Boa noite. Obras públicas, a importância do engenheiro, do arquiteto na captação e aplicação de recursos públicos. É um tema palpitante. A palestrante é a engenheira Cléa Maria Costa. Ela é engenheira civil, sanitarista, está aqui mediante a indicação da ABENC. Muito obrigado, Adriano Seguro, por mais uma indicação de tanto valor. E vai trazer a matéria ao conhecimento de todos. Espero que vocês interajam, participem, discutam, formulem perguntas. É uma excelente oportunidade, um tema relevante, atual, e contamos com a presença de todos, interagindo e fazendo a conexão dos diálogos com a palestrante. A sua presença é a mais importante, é ela que tem feito os diálogos que conectam se tornar esse projeto de sucesso em todo o Brasil. Muito obrigado, participem. Engenheira Cléa, sinta-se à vontade. Obrigado, presidente José Francisco Ramalho. Lembrando que essa é uma palestra realizada pela ABENC Bahia em parceria com o CREA Bahia. Saudamos então o presidente da ABENC, que também coordena o Colégio de Entidades, o engenheiro civil Adriano Segura. E agora já estamos com a Cléa aqui conosco. Vamos
rapidamente apresentá-la. Cléa Maria Costa dos Santos, ela é engenheira civil sanitarista, administradora e diretora de convênios da ABENC. Também possui extensão em metodologia de ensino superior pela UFBA e em auditoria e inspeções municipais pelos órgãos de controle TCU, TCM e CGU, além de também desenvolver treinamentos para engenheiros e arquitetos e orientar gestores no que diz respeito ao atendimento das normas previstas em lei para execução de obras públicas. Então, vemos que ela tem um total domínio do conteúdo que vai ser tratado aqui hoje. Desejamos a você, Cléa, uma boa sorte, boa palestra, e no final voltaremos aqui para trocar ideias a partir do que foi discutido a respeito do tema pelos participantes aqui no chat. Boa noite, Cléa, é com você. Boa noite a todos que já estão conectados, né? E boa noite em especial ao presidente do CREA, Dr. José Francisco Ramalho, obrigada aí pelas palavras, parabéns pelo sucesso que é o projeto Diálogos que Conectam, né? Quero saudar o presidente da BENC, o engenheiro Adriano Segura, que tem desenvolvido um trabalho sério e bem comprometido para divulgar e fazer evidente a BENC, tanto no estado da Bahia quanto nacionalmente. E só tenho a agradecer, Adriano, pela oportunidade, né? Um abraço especial para meu amigo Rui Cordeiro, que o tempo todo acredita no trabalho que eu faço junto aos municípios, vibra comigo a partir de cada sucesso que a gente tem e ajuda em muitas ações dentro da diretoria de convênios da ABENC, a qual estou diretora nessa gestão de doutor Adriano, né? E eu quero agradecer à equipe de suporte do CREA, né, que tiveram toda a paciência comigo, e também um grande beijo para a Beth, aí, colaboradora da BENC, amiga do peito e que realiza os nossos sonhos, né? E nesse tempo que eu tenho aqui com vocês, a partir de agora, nós vamos estar juntos, né? E eu queria expressar, na verdade, as minhas observações que eu construí ao longo do tempo de trabalho aí junto a municípios, a órgãos estaduais, fazendo esse trabalho de acompanhamento de convênios, acompanhando a utilização de recurso público. E aí eu queria, nesse tempo que a gente tem, poder partilhar com vocês, né, sobre esse assunto. A gente pode começar, Vitor? Vamos. Fique à vontade, pode pôr sua palestra aí, já estamos aqui na expectativa. Tranquilo. Ok. Obras públicas, né? Aplicação de recursos federais. A gente tem com esse tema, na verdade, eu sou apaixonada pelo assunto, aplicação de recursos públicos em obras, e de uma forma transparente e eficaz, como o doutor Rui falou no início, né? Eu acredito que os profissionais podem contribuir muito para que a gente tenha cada vez mais obras sem erros, sem consequências desastrosas também, né? E onde a população possa usufruir cada vez mais desse benefício, né? Eu tenho mais de 25 anos de trabalho nessa área, onde eu passei por épocas onde os municípios não possuíam técnicos, né? Eles não tinham a obrigação de ter no seu quadro técnicos ou engenheiros contratados para acompanhamento de obras ou elaboração de projetos. Tudo era feito de forma bem incipiente, até o tempo de hoje, onde é a atualidade, onde a gente tem a necessidade diária de que os municípios, os órgãos, tenham em seu quadro profissionais que se responsabilizem por esses serviços de fiscalização, elaboração de projetos, acompanhamento de obras, e sejam na parte de captação de recursos também junto a órgãos estaduais e federais. Então, assim, eu acredito que o técnico tem que estar se atualizando diariamente. É uma área muito dinâmica, cheia de leis, normas, mudanças,
de acordo com o que vai acontecendo, seja a partir de escândalos, seja a partir de novos governos, novas políticas públicas e novas necessidades, né? Então, assim, a gente vai passear um pouquinho aí sobre essa forma de liberação de recursos. A necessidade do técnico está sempre se especializando e se buscando conhecimentos para que possa prestar um bom serviço aí nessa área pública, né? Fazendo uma análise dessa atual situação, eu digo que me incomoda do fundo da alma ver profissionais assumirem atribuições sem capacitação específica para a prestação desses serviços e não terem a ideia das consequências que podem ser geradas. Então, o que a gente vê é isso que está aí. A gente vê também que tem equipe de auditoria nos órgãos de controle cada vez mais qualificadas e nos municípios a gente tem uma equipe técnica sem qualificação e isso me incomoda muito. Se no final da palestra eu puder ter plantado um pouquinho de questionamento quanto às atribuições, responsabilidades, possibilidades de trabalho, eu acho que eu vou estar satisfeita. Né? Acho que o objetivo aqui, para quem a gente está junto nesse período, é isso, é uma troca de conhecimento e que talvez eu possa ajudar e a gente crescer junto aí nessa área e despertar um pouquinho também a vontade das pessoas prestarem um trabalho cada vez mais com consciência e responsabilidade. Né? Existia uma época, inclusive, onde os recursos eram repassados de forma livre, era pouco fiscalizada, e até o momento atual que a gente tem hoje, onde tudo é muito fiscalizado. Né? Então, assim, acabou aquela época de o dinheiro ia para a conta do município, fazia o que queria. Então, hoje a gente tem muito trabalho para poder acompanhar, para poder estar aplicando de forma correta. Então, essa é a ideia do que a gente está passando aí e evidenciar cada vez mais a importância dos profissionais, né? Que procuram essa área para trabalhar. Então, vamos lá. Obras públicas, né? Vou trazer um pouquinho de conceito de uma coisa que todo mundo sabe o que é, mas é interessante só para a gente começar a contextualizar e absorvendo o tema da palestra. Obra pública, como conceito, ela é considerada como toda construção, reforma, fabricação, recuperação, ampliação de bem público. Ela pode ser realizada de forma direta quando a obra é feita pelo próprio órgão ou entidade e por seus próprios meios ou de forma indireta quando a obra é contratada por terceiros por meio de licitação. É uma categoria extensa de projetos de infraestrutura financiadas e realizadas pelo governo para fins recreativos, empregatícios ou de saúde e segurança, feitos para servir à sociedade. Se a gente for para um outro conceito, a gente tem que obras públicas representam a aplicação de expressivo volume de recursos nos orçamentos públicos, né? É aquela que desenvolve o Estado, o que tem um fim social, e essas obras são financiadas com fundos públicos, angariados através de impostos e das taxas, e não tem fins lucrativos. Seu objetivo não consiste em gerar lucros, mas sim em prestar um serviço de utilidade à comunidade. Envolve implantação de infraestruturas indispensáveis ao desenvolvimento nacional, a eliminação de desigualdades regionais, ao combate à pobreza e a promoção de atendimento de necessidades inerentes à dignidade humana. E aí a gente poderia passear por vários conceitos de obra pública, mas o que tem de concreto é que é uma obra para atender a comunidade. E aí a responsabilidade da gente aumenta no sentido que tem um destinatário aí na história, né? Falando um pouquinho só para entender como é esse fluxo de recursos, né? Como é feito esse fluxo de recurso, quando a gente chama de recurso federal, a gente vai um pouquinho para o que é a organização política do Brasil, né? É o conceito do Estado Federal, é uma forma de organização política estatal, característica de países, que houve o desenvolvimento do federalismo a ponto de repercutir seu direito constitucional.
que o Estado Federal é um Estado composto por diversas entidades territoriais autônomas dotadas de governo próprio, né? E aí, quando a gente fala que o Brasil ele tem competências de um governo centralizador que foi dividida em União, Estados e Distrito Federal e municípios. Daí vem essa autonomia dessa organização, né, até chegar da União aos municípios, ela está garantida pela Constituição Federal de 1988. E aí vocês veem que é tudo dentro da legalidade, tem tudo base jurídica aí, né? Vamos lá. Como o foco da gente é municípios, eu vou trabalhar mais aí dentro dessa união, Estado, distrito e município. A gente vai focar mais em municípios, né? A Constituição da República de 1988 conferia ao município o status de ente federado, né? Nesse período foram definidas regras para a repartição de receitas tributárias e fortalecida a capacidade de tributação própria dos entes federados, com os municípios sendo os grandes beneficiários, né? Então, assim, eles têm as responsabilidades de que o Estado tem, que a União tem, de prestar serviço de saúde à população. E aí eu trago um dado para vocês, né? Não só como oportunidade de trabalho, que a gente começa a verificar que o país tem muitos municípios mesmo, são 5.563 municípios, né? E dos quais estão distribuídos aí da forma que se apresenta aí no quadro que eu estou trazendo, né? A gente tem Minas Gerais com o maior número de municípios, 853, Bahia aparece com 417, até Roraima, lá com 15 municípios, assim, mas todos com atribuições de iguais, basicamente iguais. Então, assim, trago de novo que isso como uma oportunidade de trabalho, seja você está morando em Minas, São Paulo, Maranhão, seja onde for, inclusive na nossa Bahia, né? Nesse contexto, é o que eu estou falando, a gente destaca o trabalho prestado nos municípios pelos profissionais, os técnicos, objetivando a melhoria do serviço à população e como fonte de trabalho para profissionais. E a gente tem agrupado aí por região, Nordeste, Norte, e a quantidade de municípios, diminuindo aí o contexto para objetivar melhor a pesquisa de onde se pode trabalhar, né? Bom, e aí a gente vem para a nossa Bahia, tá? O estado da Bahia, a gente tem municípios, nós temos 417 municípios e temos também aqui distribuídos, eu fiz um gráfico aí apresentando a quantidade de população, né? Porque vocês vão ver lá na frente, com a apresentação de distribuição de recurso, alguns repasses estão diretamente ligados à população do município, né? A gente tem municípios com população acima de 500 mil habitantes, 2. População entre 100 mil e 500 mil, temos 15 municípios. População entre 50 e 100 mil, 31. Entre 40 mil e 50 mil, 19. Aí lá vai e chegamos entre 10 mil e 20 mil, onde nós temos o maior número de municípios, com 167 habitantes, né? Ou 167 municípios com população entre 10 mil e 20 mil habitantes. Então, assim, e abaixo de 10 mil temos 72, inclusive temos na lista alguns aí que estão na lista do novo governo de serem extintos, né? E, assim, todos, como eu disse, com as mesmas responsabilidades, precisando captar recurso, fazer obra de infraestrutura, precisando levar saúde para a população. E, assim, vamos lá. Eu agora vou chamar aqui, eu trouxe para a palestra um convidado aí, que é especialista aí, é o professor Amaro. O professor Amaro, ele é especialista nessa área de orçamento público e fontes de repasses de recursos municipais e estaduais, né?
Ele fica em Brasília. Boa noite, professor. Boa noite. E aí ele vai falar um pouquinho para a gente aí sobre orçamento público, fontes de recursos municipais, estaduais e federais e formas de transferência de recursos da União para municípios. Certo? Que ele é especialista, fala um pouco melhor aí do que eu. Pode ficar à vontade, professor. Muito obrigado, Cléa. Muito obrigado pelo convite. Agradeço a ABENC, ao CREA Bahia, na pessoa do presidente José Francisco Ramalho. Muito obrigado pelo convite. Desejo a atuação dos engenheiros muito sucesso. É importante que o profissional de engenharia esteja compartilhando seus conhecimentos com os municípios para que se promova de verdade o desenvolvimento municipal e que se chegue à qualidade e que se melhore a qualidade de vida da população dos municípios. A mim me coube o privilégio de falar sobre orçamento público e fontes de recursos. Na verdade, o orçamento público no Brasil, ele é tangibilizado, ele é materializado em três peças orçamentárias que têm vínculo com o planejamento. A primeira delas é o plano plurianual, que é necessário, é determinado pela Constituição, artigo 165, que o governo faça no seu primeiro ano, o governo federal, o governo estadual e também o governo municipal, no primeiro ano ele é necessário que ele faça o seu planejamento, e esse planejamento para os próximos 4 anos. Então, 3 anos dentro desse próprio mandato e 1 ano no mandato do governo seguinte, do sucessor, para que haja continuidade na ação governamental. Então, por isso é um plano plurianual. Ele define todo o planejamento de um governo para 4 anos. Vinculado a esse planejamento plurianual de 4 anos, nós temos peças anuais. Uma chama-se LDO, que é a Lei de Diretrizes Orçamentárias, que determina anualmente como será gasto o dinheiro que está à disposição do governo, seja ele governo federal, estadual ou municipal. Como é que se vai gastar? E vinculada essa peça orçamentária, a LDO, ela é decorrente desse plano plurianual. Então, a gente tem o plano plurianual, tem a Lei de Diretrizes Orçamentárias. Vinculada à Lei de Diretrizes Orçamentárias, nós temos uma peça orçamentária chamada LOA, Lei Orçamentária Anual, que pode ser a federal, a LOA federal, a LOA estadual ou a LOA municipal. Essa peça orçamentária, ela define quanto será gasto em todas as ações determinadas no plano plurianual e que foram estabelecidas como gastar ali na Lei de Diretrizes Orçamentárias. Então, essas são as três peças que a gente costuma ouvir todo ano aí pela televisão. O governo está pronto para aprovar a Lei Orçamentária Anual. Então, são essas três peças. Bem, essas peças, elas falam de recursos. Os recursos ou o orçamento que compõe essas peças orçamentárias, eles são oriundos do orçamento fiscal do governo, que a base desse orçamento fiscal são os tributos, né? Os impostos, as taxas e as contribuições, e também tudo que compõe as contribuições para a Seguridade Social. Então, a gente tem um bolo de recursos que são distribuídos aí conforme determina as leis de diretrizes orçamentárias e a Lei Orçamentária Anual. Como nós estamos aqui falando dos municípios, a parte que cabe aos municípios, é claro que de todo esse bolo orçamentário, uma parte cabe ao governo federal, uma parte cabe ao governo estadual e uma outra parte cabe ao governo municipal. Como a intenção aqui é nós falarmos dos municípios, então eu vou me ater à questão do bolo de recursos que é destinado aos municípios.
desse bolo que é destinado a eles, compõe as receitas municipais, tudo o que o município consegue arrecadar de impostos próprios de ação municipal, que são três. É o imposto predial e territorial urbano, é o imposto de transmissão de bens imóveis, aquele que transmite de pessoa para pessoa, pessoa viva, né? De pessoa para pessoa, porque aquele imposto de transmissão que é feito para herdeiros, ele é de competência estadual. Mas esse imposto que transfere um bem para entre pessoas vivas chama-se ITBI, ele é de competência municipal. E, finalmente, o ISSQN, que é o Imposto sobre Serviços de Qualquer Natureza, que é de competência municipal também. Além disso, o município recebe recursos de origem estadual. São duas origens. É uma quarta parte de todos os carros que têm a placa naquele município de IPVA. Então, o IPVA é de origem estadual, mas 50% de toda a arrecadação feita com a placa do veículo daquele município é destinado ao município. E o ICMS. Então, toda a circulação de mercadorias feita num determinado município, comprando ou vendendo produtos que paguem ICMS, por exemplo, arroz, feijão, esses alimentos de uma maneira geral, 25% de tudo o que o Estado arrecadar com ICMS é entregue para aquele município. Esses são as cotas das receitas de origem estadual. E existe também a cota de origem federal, que é parte da arrecadação que o governo federal faz e que transfere de receita para o município. Nesse caso, para citar dois exemplos, é o Fundo de Participação dos Municípios, que é assim, o governo federal tem dois impostos de competência dele, que é o IPI, Imposto sobre Produtos Industrializados, que é cobrado de todo produto industrializado, um computador, um carro, uma geladeira, que a gente compra. Aí o governo federal arrecada. E também do imposto de renda que todos nós pagamos e as empresas pagam. O imposto também é recolhido pelo governo federal. 22,5% desses impostos é feito um bolo e é distribuído para todos os 5.563 municípios que a doutora Cleia falou e para compor a receita dos municípios. É lógico que o município com mais população recebe mais. Aquele município com menor população, ele vai receber menos, porque ele tem menos pessoas para serem atendidas. Então, essa é a dimensão. Além dessas receitas que o município recebe, que são obrigatórias, porque estão na lei, estão na Constituição Federal, o município também pode receber, e eu digo pode, porque ele recebe se ele quiser, ou se ele cumprir alguns requisitos, são as transferências voluntárias. Eu falei antes de transferência obrigatória ou transferência legal, e agora falo de transferência voluntária, porque depende da vontade, tanto do governo federal de entregar o recurso, mas principalmente do governo municipal de estar em condições de receber esses recursos. Que seria quais condições? Para receber o recurso, o município precisa fazer um projeto. Esse projeto pode envolver obras, no caso, obras de engenharia, se for um projeto relativo à infraestrutura, ou pode ser um projeto social que envolve a atenção ali social das pessoas. Mas o município precisa fazer um projeto. Para o município que faz um projeto ter acesso ao recurso federal, ele tem três opções. Ele pode, primeiro, participar de uma licitação, ele pode participar de um edital que chama as prefeituras para apresentarem seus projetos, aquelas que têm projetos a apresentar,
Normalmente, um critério de exclusão daquela prefeitura é, no caso de uma obra de engenharia, pergunta: município, você tem os projetos de engenharia elaborados? Se o município disser não, aí automaticamente ele está fora. A outra forma é: fica o programa aberto o ano inteiro para a prefeitura inserir uma proposta ali na plataforma Mais Brasil, que certamente a doutora Cléa vai falar sobre ela daqui a pouquinho. E a terceira forma de acessar esses recursos, que são transferências voluntárias que a União transfere aos municípios, é por intermédio de uma emenda parlamentar para uma obra, uma ponte, uma pavimentação de uma estrada, o calçamento de uma estrada, a melhoria ali, a construção, reforma de um hospital, de um centro de saúde, enfim, uma proposta desse tipo. Aí o prefeito precisa articular com o deputado federal, vindo pessoalmente aqui a Brasília, no gabinete do deputado federal, que fica aqui perto da minha casa, ou então indo ao escritório desse deputado, que normalmente ele tem aí numa cidade polo ou na capital do estado. Então, o prefeito articula a liberação dessas emendas parlamentares. Esses recursos sobre os quais eu falei de transferências voluntárias, ele tem dois nomes. Ele tem o nome de convênio, quando o recurso é repassado direto, a autorização para acreditar a conta da prefeitura é feita diretamente pelo Ministério ou pelo órgão federal, ou chama-se, nesse caso, chama-se convênio. No outro caso, chama-se repasse, quando essa autorização, essa fiscalização da obra é feita pelos engenheiros da Caixa Econômica Federal. Daí, um órgão, digamos, o Ministério do Desenvolvimento, o Ministério do Desenvolvimento Regional, isso, Ministério do Desenvolvimento Regional, que mudaram os nomes dos ministérios, eu fico perdido. Então, o Ministério do Desenvolvimento Regional faz uma parceria com a Caixa e ele transfere a responsabilidade de fiscalização das obras para a Caixa Econômica Federal. Então, em linhas gerais, sobre orçamento e sobre transferência de recursos para prefeituras, é isso. E eu ficarei um pouquinho mais no final. Se alguém tiver uma dúvida, a gente vai estar respondendo as perguntas. Nós dois, a doutora Cléa e eu, poderemos responder as suas perguntas. Ok? Ok, Amaro. Obrigada, Amaro, viu? E okay. Vamos lá. Só um minuto, gente. Voltando aqui. Ok, voltando aqui. Obrigada, Amaro. O professor Amaro falou aí nessas formas de transferências, né? E deixa eu voltar aqui. Eu voltei aqui uma... Fernanda. Só um minuto. Voltando. Um minutinho aí, gente, que travou aqui. Fica em cima. Ok. Só um minuto. Aqui. Ok, não, passou essa aqui, fechado. Então, assim, o professor Amaro falou dessa forma de repasse, né? Então, se todo mundo ouve falar em emenda parlamentar, captação de recurso, como é que a gente pode ir lá conseguir? Ele falou aí da necessidade de bons projetos, tudo isso ligado ao profissional. E eu trago agora um tema que, para mim, é uma preocupação grande que todo mundo que trabalha nessa área deveria ter, né? São com os órgãos de controle e fiscalização, que eles existem, né? É o famoso TCU e a CGU.
A Constituição de 1988 deu atribuições ao Tribunal de Contas da União, dentre outros, de fiscalizar a aplicação de qualquer recurso, prestar informação solicitada pelo Congresso Nacional e aplicar os responsáveis em caso de ilegalidade de despesas, irregularidade de conta, as sanções previstas em lei. Então, assim, a gente ouve muito falar, prefeito vai devolver não sei quanto por não aplicação correta do recurso. Então, assim, hoje, engenheiro e arquiteto ou técnico envolvido na elaboração de projeto, na execução de obra, que não seja de forma extremamente transparente e aceitável pelos órgãos de controle, ele também está respondendo sobre isso, né? E não só o TCU, mas ele tem todos os TCs da vida atrás dele, o TCM, TCE, e lá vai. É só fazer a obra e não fazer a coisa com transparência e dentro de todas as normativas e as legislações, que com certeza ele vai estar respondendo sobre isso. Todo mundo já lembra tranquilamente do prédio do TRT de São Paulo, o famoso caso Lalau, né? Do juiz. E o prédio fica na Barra Funda, na região central de São Paulo, e as obras foram iniciadas em 92 e a inauguração ocorreu em 2004. Né? Então, assim, a partir dessa... Eu estou falando esse tema porque, a partir dessa situação, o cerco literalmente se fechou com relação a... bem mais com relação a controle e fiscalização de obras. Né? E aí, com isso, inclusive o TCU tem uma publicação chamada Cartilha, né, de Fiscalização e Acompanhamento de Obras, onde lá tem todos os casos de fiscalização do TCU, inclusive com sanções aplicadas, casos detalhados, então é interessante. E esse, que uma publicação, que é o Fiscobras, que é um plano de fiscalização anual que engloba um conjunto de ações de controle do TCU com o objetivo de verificar o processo de execução de obras públicas financiadas totalmente ou parcialmente com recursos da União. Então, assim, não basta só executar, tem que saber fiscalizar, tem que saber usar o dinheiro, né? E a fiscalização de obras, ele tem recebido cada vez mais prioridade nas atividades do TCU. São criados nichos, né, de equipes treinadas, inclusive, não só aqui no Brasil, mas fora, para que consigam pegar detalhes de cada irregularidade. Tá? O outro órgão de controle a gente tem a nível federal, que é a CGU, foi criada em maio de 2003, no então governo do Fernando Henrique, né? Em 2016, ela foi transformada no Ministério da Transparência e Fiscalização e Controladoria Geral da União. E no governo Jair Bolsonaro, ele volta a ser chamado de Controladoria Geral da União. É um órgão do governo federal responsável por assistir direto e imediatamente o presidente da República, né? E a gente ouve aí e vê nas notícias o tempo todo fiscalização da CGU, pegou irregularidade, bota a Polícia Federal e aquela confusão toda, mas ela existe. Existe como existe o TCU, o TCM, que hoje não é um órgão fiscalizador de recurso federal, mas a nível municipal também, só a título de informação para vocês que trabalham em prefeituras, hoje já há responsabilização através do CREA, do responsável, né? do profissional que está ali acompanhando a obra e que assinou um boletim de medição e vai responder por isso. Né? Eles estão cada vez mais fazendo grupos de controle. E aí eu volto para meu slide inicial, aí, que é a equipe de auditoria em fiscalização de obras públicas extremamente qualificadas. Uma coisa que me incomoda muito, né? E a equipe técnica sem qualificação dos municípios. É importante que, quando o profissional se propôs a prestar um serviço, ele também busque se qualificar. Eu já ouvi prefeito dizer que não vou pagar uma qualificação que ele chega no meu município e não aplica.
Então, assim, tem que ter o pensar público e a responsabilidade de efetivamente aplicar tudo que a legislação pede e, tipo assim, ah, não tem tempo. Tem tempo, sim, é só se organizar. Bom, voltando aí ao link do professor Amaro, que é convênios e contratos de repasse, são os instrumentos, né, contratuais que vão fazer com que a gente aplique o recurso federal. Então, eu destaquei aí 5 itens que são importantes para o técnico, né, que vai estar fazendo a obra utilizando esse instrumento de contratação. São as legislações, tá? Legislações, ferramentas e plataformas, captação, acompanhamento, fiscalização e a prestação de conta. Essas são as etapas que a gente tem que cumprir em todos os convênios e contratos de repasse. E fortalecendo aí o que o professor Amaro falou, contratos de repasse são aqueles contratos através da Caixa Econômica Federal que todo mundo se arrepia porque diz que a Caixa demora e de repassar o dinheiro, faz uma fiscalização muito rígida. E, assim, só complementando a fala aí do professor Amaro, a gente teve aí, a partir do final do ano passado, uma inclusão aí de uma transferência nova, que vão ser as transferências especiais. Isso a partir do grito dos prefeitos, porque não queriam mais a Caixa, e a Caixa é um agente dificultador. E aí, a partir de agora, a gente tem um repasse também dos recursos especiais. Então, dinheiro direto na conta do município, e isso quer dizer maior responsabilidade para o técnico, porque ele vai ser responsável pela administração, pela fiscalização, e a Caixa Econômica vai vir, na verdade, na última fiscalização. Então, assim, ela aprova o projeto e só vai aparecer na última. Se você desembolsou o seu dinheiro ou fez o seu pagamento de forma que não seja dentro da legalidade, o município vai devolver o dinheiro, mas vai haver uma fiscalização. Então, só incluindo aí na fala do professor Amaro, as transferências especiais que passam a vigorar agora a partir de 2020, né? Então, assim, a legislação de convênios, só para a gente dar uma contextualização, ela começa a ficar, o cerco fechar, como eu costumo dizer, a partir de 97, com a instrução, na verdade, ela era fundamentada, os convênios e contratos de repasse, desculpe aí, primeiro, ela era fundamentada na instrução normativa 0197 do STN, né? Do Tesouro Nacional. E aí, entre 97 e 2008, é quando eles vão ajustando para fechar o cerco em cima de aumentar as fiscalizações, né? E aí, em 2008, é criado o SICOMVI, um instrumento, uma plataforma onde a ideia seria jogar todas as solicitações, tanto de captação de recurso quanto de pagamentos através de ordem bancária, uma plataforma onde se colocaria todos os trâmites e daria mais transparência, né? Então, assim, você chega lá e começa a fazer sua captação e vai até o final, prestação de contas, e está tudo lá publicado. Essa portaria interministerial, ela foi de 2008, cria o SICOMVI e começa a colocar obras e contratos de repasse através dessa portaria. Depois, em 2011, ela sofre uma alteração. Em 2016, outra alteração, e eles vão se especializando. Olha, isso aqui deu errado na anterior. Vamos dar uma mexidinha aqui para poder complicar mais e fiscalizar melhor. Então, a gente tem hoje a 424 e a 588, que regulamenta a forma de utilização de aplicação dos recursos nos instrumentos de convênios e contratos de repasse. Então, assim, a partir da portaria interministerial 588, e da entrada do governo Bolsonaro, essa plataforma chamada SICOMVI,
ela é transformada na plataforma Mais Brasil, com muito mais elementos, onde existe lá um link, onde tem lá acompanhamento e fiscalização de obras, onde a ideia dos órgãos de governo é que o fiscal possa estar fazendo essa fiscalização em tempo presente. Existem já aplicativos onde ele chega na obra, ele faz a foto, essa foto migra para o sistema e a CGU, o TCU, a Polícia Federal, os órgãos, todos os ministérios têm acesso direto lá a essa plataforma. Tá? Então, assim, quando a gente recebe a fiscalização no município, os órgãos de controle já vasculharam, já olharam tudo na plataforma, já chega com todo o material na mão, só para poder validar o que eles estão olhando. Então, a gente tem como monitoramento e acompanhamento para convênios e contratos de repasse, além do trabalho que eu, particularmente, sou apaixonada pela Caixa, o pessoal não gosta, mas eu gosto, e a gente tem as plataformas Mais Brasil, essa aí que eu estou falando, né? Você entra lá no sistema e acessa, onde a gente faz cadastro, onde a gente faz acompanhamento, faz pagamento de convênio. O ideal que é que cada município tenha um responsável por cada etapa, onde aí agora, a partir de uns 8 anos atrás, aí começou a figurar a função nas prefeituras também do gerente, do gerente municipal de convênios, né? Um funcionário, não necessariamente um técnico, mas onde ele responda por toda a operação dessas plataformas. Outra plataforma que a gente tem também, outro sistema de monitoramento e acompanhamento, os recursos que vêm da área de saúde, eles são monitorados através do SISMOB, o que vem da área de educação através do CIMEC, e a gente ainda tem também como sistemas, alguns editais e programas que estão lá no site, e que a gente faz a prestação de contas lá direto. A ideia é que tudo seja centralizado a partir de 2021 na plataforma Mais Brasil. Eles já estão migrando. Hoje, recursos do Fundo Nacional de Saúde já são operados e monitorados e acompanhados pela plataforma Mais Brasil. Essas transferências especiais que eu falei também já estão indo direto na plataforma. E as prefeituras precisam cada vez mais se capacitar para que cada elemento desse desempenhe o seu papel corretamente. Então, assim, andando aí pela área de captação, a gente tem só... Não vou ler tudo isso aí, não, mas vai ficar liberado o material. Mas, na verdade, assim, nós temos hoje 17 ministérios, né? 2 secretarias e 4 órgãos, e cada um tem uma legislação, tem uma organização interna, tem um programa, tem... E você tem que saber de tudo, tem efetivamente se propor a estar sabendo de tudo, né? Então, precisa visitar o site da plataforma Mais Brasil, manter-se informado sobre o cenário econômico. É um aprendizado contínuo. Todos os dias você tem que estar se propondo a aprender. Então, temos sites, cada ministério tem o seu site, você entra lá, você tem programas liberados como seleção, você tem editais, você tem processos para você cadastrar como novas oportunidades de captação de recurso, e vem a parte de fiscalização aí, que, como eu já falei, está cada vez mais monitorada e cobrada, né? Eu tenho uma fala com o profissional que eu acompanho, que eu presto consultoria nos municípios, e me incomoda muito quando eu vejo um profissional que não briga por um diário de obra, por um cronograma executado dentro da sua proposição, não saber fazer um aditivo contratual. Tem que estudar. Tem que estudar, porque senão não sai do lugar. Eu digo que a área pública é um caminho sem volta. Se você se propõe a prestar esse tipo de serviço, você tem que estudar o tempo todo, né? Então, assim,
E um item também que estaria incluso aí nessa fala anterior que eu tive, que é a parte de elaboração de projetos também, extremamente importante na parte de captação. Então, assim, se for hoje dentro do mercado de capacitação nessa área de recursos federais, nós temos áreas, se a gente for falar, cada áreazinha dessa aí é um link para você fazer curso, para você ser treinado, é a parte de auditoria você tem que especializar, a parte de gerenciamento também. Então, assim, cada um com a sua especificidade, né? Então, assim, a gente tem aí pessoal que é especialista, estou trazendo também com o mercado de trabalho algumas áreas, né? A parte de projetos, orçamento, que é uma área aí que está vindo com muito... muito fortemente, porque a partir de 2021, parece, os próprios ministérios só vão aceitar projetos orçados com BIM, já num outro processo que hoje a gente não tem a obrigatoriedade de usar e as pessoas não saem. Então, assim, o profissional que quiser olhar aí para o futuro, se especialize, porque vai precisar. Eu estava em algum momento numa reunião no Ministério e ouvi numa sala o pessoal falar, pô, quem quiser que se vire para se capacitar, o município que se vire para capacitar, mas a gente vai exigir, porque é uma forma de controle. Então, assim, a parte de fiscalização tem que melhorar as fiscalizações, gerenciamento de obras, contratos grandes, tem que ter essa parte. Então, como mercado de trabalho, essa área de aplicação de recursos federais é uma gama de opções, né? A parte de captação é uma parte que eu não coloquei aí. Coloquei assessoria técnica para licitações. Você fechar um parecer de uma licitação, você precisa ter embasamento. Você tem que saber de lei, você tem que saber de toda essa parte de processos, né? E uma outra área também aí que vem, que são novos negócios, as PPPs, os consórcios. Então, assim, tudo isso o município precisa do suporte de nós técnicos, né? Engenheiros, principalmente, os arquitetos na fala das elaborações de projetos. E tem muitos também que se arvoram a fazer fiscalizações, não é se arvoram, mas fazem, né? E a parte de consultoria aí que eu vou... inclusive, uma área que é uma especialidade do professor Amaro, que eu não vou chamá-lo aqui agora, que era a ideia que ele falasse um pouco, mas ele pode falar aí na hora que a gente for para o debate, né? Ele trabalha especialmente com formação de consultorias municipais. Então, assim, eu já fiz vários cursos com ele, no sentido de me especializar nessa área. E, assim, é uma área que eu gosto, acho que é muito importante, apesar de algumas pessoas dizerem, o que é que você faz? Né? O que trabalho você faz? Tá? Faço. Né? Acompanho convênios, faço. A gente não consegue dizer exatamente, mas sabe que é importante. Né? Então, assim, vou trazer aqui também as dificuldades encontradas, né? Que também... a gente tem que elencar, e que a gente se depara o tempo todo no trabalho que a gente faz no dia a dia. A baixa remuneração, que aí entra o CREA aí, que é importante que a gente faça um trabalho, inclusive, para que o profissional consiga receber o que é justo, né? Condições de trabalho, a maior queixa, não tenho computador, não tenho isso, não tenho aquilo... Mas temos que trabalhar, é o que temos, eu costumo dizer, é o que temos no momento e a gente precisa trabalhar, né? Vamos tocar, tem a demanda, tem o que tem que fazer e vamos ter que trabalhar com o que tem. Às vezes você chega no município, você não tem, fazendo uma relação com aquela história do número da população, do recurso que chega, que é proporcional ao número de habitantes, ao tamanho do município, ao que investe, ter que o município tem que atender alguns limites da área de educação, de saúde. Então, assim, as condições de trabalho, às vezes, são precárias, né? Mas, assim, tem um profissional que quer trabalhar, eu vejo,
ele põe o notebook dele debaixo do braço, sobe e desce, mas trabalha. Às vezes eu até brinco assim, pô, cuidado, gente, avisa a mulher de fulano aí que se ele morrer, o notebook é da gente, porque está lá dentro do notebook toda a vida, de projeto, de tudo do município, né? Então, assim, espero de coração que essas condições de trabalho melhorem, né, bastante, e temos também gestores. O gestor que é os gestores, tanto quanto prefeitos, quanto secretários, que a gente, às vezes, topa com essas nossas limitações. Às vezes, não adianta sonhar muito ou querer fazer inovações, porque a gente topa nesse ponto aí que é crucial e é que a gente não pode dizer que não existe, né? E a forma de contratação, que, assim, não pode lhe contratar como consultora por Inext, não pode isso, não pode aquilo, o profissional ele tem que fazer parte do quadro ou não pode. Então, assim, tem uma coisa aí da parte jurídica que é super importante que seja olhada mesmo e que tem que ser discutida ao longo aí do tempo, até porque, como eu falei, hoje a gente está numa situação... Anteriormente, a gente não tinha ninguém que fazia esse trabalho, que ocupava esses cargos, que tinha esse trabalho para fazer. Hoje a gente tem. A gente tem necessidade de ter implantado no município áreas ou dentro da Secretaria de Planejamento que façam a captação de recursos, e para isso requer equipe. Tem que ter equipe, tem que ter os profissionais, a gente tem que ter a pessoa que vai fazer o projeto, que vai analisar o projeto, que vai levar esse material para poder fazer a captação, que vai defender, isso tem que ser pago, né? Mas aí, às vezes, tem demanda. Pô. A necessidade é de 10 profissionais, não tem como contratar. Tá? Então, vamos continuar a fazer a coisa capenga ou a gente vai pegar efetivamente aquele profissional que é bom, capacitar bastante, tentar achar a saída. Então, assim, essa é um questionamento que eu deixo aqui, que me incomoda muito e que eu topo todos os dias com isso. A gente vê profissionais que trabalham em 3 prefeituras. Eles saem, dão um dia numa cidade, outro dia na outra durante a semana. Por quê? Porque não consegue receber o dinheiro em uma prefeitura só. Um município só. Ele precisa, para cobrir a renda dele, de mais de um local de trabalho, né? Não é uma situação ideal, mas é o que temos e é só trabalhar e brigar para que a gente possa andar. Então, assim, quase que fechando aí, a gente tem, eu colocaria como perfil para o profissional dessa área, né? Alguém que goste de agregar conhecimentos, tem que gostar de estudar. É todo dia uma lei, todo dia um decreto. Ah, mas às vezes diz, o dinheiro do FNDE está vindo agora, a gente botou no sistema e não veio. Mudou. Sim, mas mudou como? Já saiu uma nova legislação, uma nova forma de acompanhamento, que ele me diz que não vai liberar o dinheiro para você. Então, assim, aí o profissional que está lá, às vezes, está tão atribulado que ele não consegue. Aí eu vou, pronto. Por que é que é importante, às vezes, você ter uma consultoria? Porque, assim, a gente que está lidando com isso todos os dias tem a obrigação de estudar e tem a obrigação, efetivamente, de estar atualizado com as coisas, né? Acreditar no que faz, no que quer, né? Por tudo aquilo que eu falei e que ele passa, necessariamente, né? O pensar público é super importante. Então, assim, o pensar público... Eu acho que é o que move, é o coração, é você saber que você está prestando um bom serviço, né? Um serviço para a comunidade, para melhorar a saúde, a infraestrutura, para você ter aquele resultado ali levado para a população. Raciocínio lógico, que já é inerente de nós técnicos, né? Mas eu digo assim, além do mais, eu digo uma capacidade importantíssima de começar e terminar. A capacidade de conclusão é muito importante. Planejar e gerenciar a carreira para a área política, pública, né? Então, assim, muito importante é querer e meter as caras. Né? Como eu disse lá atrás, é um caminho sem volta. E é apaixonante. E acho que tem mercado aí para
bastante tempo aí, principalmente pelo que os governos vêm fazendo, tentando melhorar a parte de gestão e tentando profissionalizar bastante essa área, né? Então, assim, hoje nós temos, para concluir, a situação atual. Diante desse monte de leis que vêm sendo editadas, aí, lançadas aí, e publicadas, hoje a gente tem as obras, elas estão todos os prazos dilatados, a gente tendo que rever cronogramas, porque o foco está na pandemia, vamos tentar jogar tudo para frente, não tem dinheiro, isso requer demais da gente como técnico, porque repasse atrasa, o início de obra também, e, como estou falando, novos decretos, portarias alterando a forma de acompanhamento, também é uma situação atual, e o profissional precisa estar estudando o tempo todo, né? Então, ele vai ter acesso às plataformas de forma direta, como eu falei. E mais ainda, e hoje a situação atual mais complicada também, é o final de mandato de prefeito, onde nós técnicos perdemos todos os nossos contratos no final do mandato, né? Se ele for reeleito, tiver na reeleição, ótimo, talvez a gente continue. Se não, o próximo prefeito, fatalmente, se você não for do quadro, né? Não for contratado, você vai ter que garimpar novas contratações, né? Então, estou passando aí um material para consulta para vocês, né? E onde não está 100% completo, até porque assim, o restante a gente consegue, estaria completo, porque eu coloquei aí sites dos ministérios, então, critérios para repasse de recursos, porque lá tem sempre normativas atualizadas, situações, opções de programas liberados, né? E aí tem aí o IBRAOP para projetos, licitações, que também é uma área que eu falei é bem encantadora nessa área. A cartilha para fiscalização de obras do TCU, eu sugiro que todo mundo acesse o site do TCU, e bote e estude, né? Estude de verdade, a plataforma Maior Brasil, e a INAP, onde é um site da Escola Nacional de Administração Pública, tem muito curso online gratuito nesse processo de formação do profissional, né? As nossas portarias que dão suporte a convênio, tem que ler de trás para frente, de frente para trás, e sabendo que toda hora ela tem alteração, você tem que estar lá procurando. Então, é isso. E, para concluir aí, eu quero trazer para vocês um depoimento de um profissional, tá? Que eu acho assim que eu trabalhei no município e conheci esse profissional como eu falei lá atrás, como gerente municipal de convênios. É aquela pessoa que faz a intermediação com os órgãos, como representante do município, para responder a parte administrativa. E aí ele anexa documento, ele responde por ofícios, entre outras atribuições. Então, Eduardo é uma pessoa que trabalhou na Prefeitura de Jacobina, né? Trabalha ainda na Prefeitura de Jacobina. E, assim, eu trago como exemplo do que é uma forma de você planejar a sua carreira dentro dessa área de convênios, né? Então, assim, acho que ele foi mordido pela mosquinha da paixão, e aí eu queria passar isso aí para vocês, para a gente dar um fechamento aí na palestra, e depois a gente volta aí para as perguntas, junto com o professor Amaro, aí, se alguém tiver alguma dúvida. Eu volto para agradecer. Boa noite, pessoal. Meu nome é Eduardo Fernandes. Eu sou GMC já há 8 anos, né? Entrei nessa área de GMC por afinidade com essa área administrativa. Me apaixonei, é uma área que eu gosto. E ao longo desse meu período de GMC, resolvi fazer engenharia civil, né? O porquê de fazer engenharia civil? Trabalho diretamente, né, com o pessoal de engenharia,
nessa área de captação de recursos, de obras públicas, de aplicação de recursos federais, e percebo que é uma área muito boa, é uma área com um grande campo de trabalho, é uma área que nos traz grandes oportunidades. Hoje, como estudante de engenharia civil no sétimo período, meu foco é concluir meu curso, fazer uma pós-graduação referente à questão de obras públicas, de orçamento, e eu consigo enxergar que existe um caminho, né? Existe um caminho muito grande para que a gente, para que nós, engenheiros, eu hoje como estudante de engenharia, possamos focar, né? E seguir um caminho. É um caminho com muitas oportunidades, é um caminho que tem vários viés, tanto no início de captação de recurso, como no desenvolvimento e no acompanhamento dessas obras, né? Assim, com certeza, fazer engenharia civil e estar atuando como GMC foi uma coisa impactante, foi uma coisa que trouxe para mim realmente uma definição do que eu queria fazer. Então, assim, é isso, galera. Para quem está aí nessa área de engenharia civil, pode focar na área de captação de recursos e de obras públicas, que é uma área que tem muito aí para fornecer para vocês. Um abraço. Cléia, só te lembrando que nós já temos as perguntas aqui, quando você quiser, fique à vontade, tá? Não, tranquilo, eu estou encerrando, Vitor. Obrigado a todos vocês aí pela participação até aqui, né? E está aí o meu contato, o contato do professor Amaro aí também, que é extremamente solícito aí com todo mundo, sempre que é procurado, né? E eu também aí nessa área de consultoria aí para municípios e capacitação também, que é uma área de treinamento aí que é bem importante e eu gosto de fazer, tá? Então é isso. Fechando maravilha, aí. Maravilha, Cléa. Professor Amaro também. Vou pedir ao Bruno para colocar os dois na tela aí, Bruno. Agradecer a vocês pela apresentação, né? Bastante elogiada aqui pelo pessoal durante a palestra de vocês, né? Lembrando que essa palestra é uma ação da ABENC, Associação Brasileira de Engenheiros Civis, Seção Bahia, né? Na qual saudamos em nome do presidente Adriano Segura, que preside a instituição nesse momento. Queria aqui, antes de começar as perguntas propriamente ditas com vocês, registrar algumas presenças. Então, a Ana Lúcia está em Salvador, também assim como o Antônio Teixeira, o Johnny Calazans está em Ilhéus, Bahia, o Alberto Soares em Lauro de Freitas, a Graça também em Salvador, o Eduardo que participou aí de Jacobina, saudando Jacobina que hoje completa 140 anos, e o Geraldo Mendonça também está em São João, Nepomuceno, Minas Gerais. Além, claro, de outras pessoas que saudaram aqui, a vice-presidente também da BENC, engenheira Ruth Carvalho aqui presente, o pessoal do corpo administrativo da ABENC também agradecendo, parabenizando pela palestra, o presidente da ABENC, o Adriano Segura, em nome de todos da ABENC, fala que agradece a presença de todos os associados, da engenheira civil Cléa, Maria, e também do professor Amaro, né, que ele destaca aqui, que emprestou seu tempo para trazer esses esclarecimentos, né, essas informações. O Deus Delit Lima fala que também parabeniza a palestrante, que diz que a conheceu em Jacobina. E o Afonso fala, uma das melhores profissionais na área de obras públicas e captação de recursos. Ou seja, a moral está lá em cima aí da Cléa e do professor Mário. Mas vamos aqui para os comentários e as perguntas. O Valmir Soares fala que a capacitação, para captação e gestão de recursos públicos exige uma qualificação e valorização de engenharia consultiva, projetos mais especificamente, cenário hoje carente. Como é que vocês comentam isso aí? Eu não entendi aí, Vitor. Você pode só repetir O Valmir Soares, ele fala que
A capacitação para captação e gestão de recursos públicos, existe uma qualificação e valorização dos profissionais de engenharia. Queria que vocês comentassem isso, porque, segundo ele, o cenário hoje está carente. Bom, deixa eu ver se eu entendi, Valmir. Tudo bom, Valmir? Obrigada aí pela presença e pelo por prestigiar aí, viu? Valeu. Recebi sua mensagem ontem, uma hora da manhã, dizendo que ia participar, hein? Resumindo, vamos lá. Ele pede para você falar sobre essa importância da qualificação mesmo e da carência disso no cenário hoje. Como é que é o mercado hoje em relação a esse tipo de demanda? Você e o professor Amaro estão aí no dia a dia, treinando equipes, participando de consultoria. Pronto, é isso. O que acontece é o seguinte, cada vez mais a exigência de um projeto de melhor qualidade está se estabelecendo, né? Então, assim, é bem importante que as pessoas, que os profissionais busquem cada vez mais essa capacitação. Então, assim, seja através de programas como novos programas de estrutura, novos tipos de... Você que trabalha, Valmir, com a área de saneamento, né? A parte de esgotamento sanitário, mais especificamente a parte de águas também, buscar sempre melhorar a qualificação, né? A capacitação. Então, assim, não sei se eu estou respondendo ou se, assim, saber aonde buscar essa capacitação específica para elaboração de projetos, né? Aí é uma coisa que a gente tem que estar pesquisando. Eu não sei se é isso que você está querendo falar, não sei se eu consegui entender direito. Amaro, vê aí se você me ajuda aí nessa resposta, se você entendeu, né? Eu entendi, Valmir. Sim. Eu entendi. Pronto, diga aí. Então, só vou dar um exemplo. Eu já estive do lado da Caixa, né? Eu atualmente sou aposentado da Caixa, mas não trabalhava na área de engenharia, mas vi uma engenheira mostrando um projeto de captação de recursos, era para um galpão de uma agroindústria na região do entorno aqui de Brasília, que o engenheiro, na hora de montar o projeto, de fazer o projeto mesmo, a planta baixa, ele esqueceu de colocar a porta de acesso. Aí ela falou, olha, todo mundo diz que a Caixa tem picuinha aí com os engenheiros, mas não dá para aprovar um projeto, liberar o recurso sem a porta. Então, ela colocou em exigência e devolveu. Na verdade, quando a gente fala de captação de recursos, são milhões que as prefeituras deixam de receber todo ano por falta de projetos bem elaborados. Então, é sim necessário que o profissional de engenharia se capacite cada vez mais para prestar um bom serviço. Claro que quanto melhor capacitado, quanto mais capacitado esse profissional, mais bem remunerado ele será. Então, né, não é, doutora Cléia, você não vai estar investindo em capacitação para ser pouco remunerado. Uma coisa vai compensar a outra. Ok. Bacana, bacana. Acho que era exatamente nesse tom aí que ele tinha feito o comentário. Acho que vocês responderam bem. O Francisco fala, fiscalização visual das medições através de fotos, é uma forma da tecnologia ajudar nesse processo? Bom, deixa a fiscalização visual através de fotos, conforme eu falei, é mais um elemento para a fiscalização, né? Então, assim, fotos em momento presente, onde a gente há o registro da coordenada geográfica, o horário, a data, certo? Jogada no sistema, eles vão estar lá em Brasília, linkando e verificando se o que a gente está falando é verdade. Então, assim, para os órgãos de controle, para a garantia do processo em si, eu acho que essas fotos são extremamente importantes, entendeu? Então, assim, juntamente com uma medição feita com critérios, né? E dentro
dos itens que efetivamente estão executados, né? Maravilha. Professor Amaro, quer complementar? Fique à vontade, professor Amaro. Gostaria. É porque, como eu sou mais velho do time aqui, eu tenho muita experiência de vida, então eu gosto de contar a história. Uma vez, eu estava no Senado Federal conversando com a assessora de um senador e ela me contou isso nos idos de 2012, 2013, que ela me contou que o Ministério da Integração estava alugando ou usando um pedaço do canal de satélite de um dos ministérios, acho que do Ministério da Defesa, para verificar lá de cima se a medição de alguns municípios estava realmente correta. Então, nem era foto, era um link do satélite que está aqui em cima de nós e olhava lá embaixo, na obra do município, a medição que o município tinha declarado no projeto. E, infelizmente, essa medição específica, que foi pega por acaso, né, por amostragem, essa medição específica não batia com o que estava sendo visto lá do satélite. É isso. E hoje eles estão cada vez mais utilizando de todas as ferramentas, né? Sim. De não só fotos. Então, as fotos, elas são elementos que são necessários. São, né? Sim. Registrar também aqui o Felipe Costa, que está participando aqui da cidade de Alagoinhas, na Bahia, o Emanuel Davi, Paulo Borges, Ana Lúcia, Alberto, o Nelson, enfim, muitas pessoas aqui participando com a gente. O Felipe Costa, que eu falei agora há pouco, que está em Alagoinhas, pergunta, ele faz o seguinte: boa noite, eu querendo me capacitar especificamente em CIMEC, FNDE, acho que li corretamente, certo? Quais materiais aconselhariam a estudar? Felipe, se for o Felipe que eu conheço, boa noite, Felipe, tudo bom? Se não, também boa noite aí para você. Na verdade, lá no sistema, no CIMEC, a gente tem vários manuais, né? E esses manuais, eles estão disponíveis, você tem que sentar, fazer o passo a passo, fazer, treinar, tá? Mas, assim, com a boa consultoria também ajuda, viu? E aí, esse dia a dia de treinamento, na verdade, é a experiência, né? Você usar, e como eu falei, o CIMEC, ele tem os manuais e o dia a dia, e os próprios fiscais que estão lá em Brasília, sentados, observando o que a gente coloca de 15 em 15 dias ou de mês em mês, eles estão fazendo alterações e vão mudando a forma de fazer esse monitoramento. Então, assim, além dos manuais que estão disponíveis lá no site do FNDE, que tem que ser estudado, referente a todo tipo de obra que está sendo liberado o recurso, a gente precisa de exercitar a prática, né? Então, assim, dentro desse contexto todo aí de trabalhos, o profissional pode escolher um nicho que é acompanhar a obra do Ministério da Educação, que ele já vai estar bem abastecido e tem trabalho bastante aí para fazer. E tem muitas opções de trabalho, né? Então, assim, se especializar a partir dos manuais e da prática, e qualquer coisa, consultar a quem puder acrescentar um pouquinho mais pela experiência e vai trocando informação. Fazer parte de grupos fazer parte de grupos de profissionais que trabalham na área também é uma boa opção, né? Então, assim, eu acho que estudar os manuais é importante. Maravilha. Vamos dar seguimento aqui. O Jean Jackson está assistindo em Varzedo, Bahia. O Murilo Gama está assistindo em Serrinha. Também aqui o Rui Cordeiro, da BENC, falando que parabenizando a palestrante e destacando o trabalho brilhante também. Algumas pessoas aqui também destacando o grau de especialização do professor Amaro, né, no assunto.
o Reinaldi mesmo, né? Reinaldi Oliveira, ele pergunta, ele está em Alagoinhas também, na Bahia. O BIM é uma realidade e qual o papel dos municípios e dos profissionais diante dessa realidade para tê-la como uma forma de gestão? Pergunta o Reinaldi. Vai falar, professor? Ou eu falo aí? Você fala, professora, por favor. O BIM é uma realidade, né? É uma realidade, eu vi, inclusive, o mês passado, saiu um edital de licitação de projetos da Prefeitura de Feira de Santana, onde as exigências de todos os projetos que estivessem já sendo feito com a utilização do BIM. Então, assim, hoje tem muito curso online, é uma realidade, inclusive, tem prazo para ser implantado e os municípios vão ter que se capacitar ou trazer profissionais que já trabalham com a ferramenta, né? Então, assim, acho que amanhã, dia 30, a gente vai ter uma palestra aí do Diálogos que Conectam também com o doutor Mário Ribeiro, onde ele vai falar de compatibilização de projetos, e onde acho também que um dos temas que ele vai falar é sobre essa ferramenta aí, né? Então, Reinaldi, é uma realidade e os municípios vão ter que se adequar. Como eu contei no meio da palestra, eu estava numa reunião no Ministério e ouvindo na sala ao lado, outra reunião, e o pessoal, os técnicos, discutindo. Implanta, não implanta, solicita, não solicita. Então, com certeza, é um elemento que vai ser pedido. Como nível, inclusive, facilitando a fiscalização deles, né? Então, aquilo que eu falei no meio da palestra com relação a transferências especiais, eu brinco que o dinheiro vai direto para o município, passa a responsabilizar os técnicos, de alguma forma, muito mais, né? a dar mais responsabilidade aos técnicos. E, no final, então, assim, ele como técnico, nós como técnicos, inclusive, é importante que a gente queira ter elementos que deem mais embasamento para que a gente, no final, tenha nosso processo redondo, fechadinho, prestado conta, que é uma área que nós profissionais dizemos assim, isso aí não é comigo, é com o GMC, mas lá no final eu tenho um recebimento de obra definitivo que está lá na minha assinatura como técnico e vou responder até o último momento por aquilo, porque até a forma de preencher um recebimento de obra definitivo ele tem que estar compatível com a normatização daquele determinado ministério, seja desenvolvimento regional, seja o que for. Então, é uma ferramenta que eu acho que tem que ser usada, inclusive, para dar mais tranquilidade ao profissional, desde o orçamento até o final. Então, assim, o município tem que se capacitar, tem que botar dinheiro para fora. É isso, Mário? Professor, quer complementar? Não, a resposta já foi muito boa. Maravilha. Vamos lá, temos mais perguntas aqui. O Matheus Amorim, também jacobina. Parabéns, doutora Cléia. Gostaria de fazer uma pergunta. Antes da pergunta do Matheus, deixa eu só registrar aqui o Alberto. Parabenizo os dois palestrantes aí pela alta qualidade da palestra. Então, a pergunta do Matheus é a seguinte. Qual a responsabilidade do engenheiro fiscal numa tomada de contas especial de um convênio ou contrato de repasses? Pergunta o Matheus Amorim. Ixi. Ok. Vou começar e você termina, Mário. Vamos lá. Matheus é do CREA, né? Isso, Matheus é nosso colega lá, né? Colega lá do CREA. Estudante de engenharia civil. Estou fazendo o link aí. Matheus foi a pessoa que colocou Eduardo na prefeitura de Jacobina quando o Matheus vai para o CREA, que passou no concurso, né? Então, assim, e eu estava chegando no município para trabalhar. Então, assim, uma tomada de contas especial, quando um convênio chega a nível de tomada de contas especial, Matheus, é porque já se passaram várias etapas que não se conseguiu comprovar algumas áreas, né? E isso a gente tem várias áreas. Se uma das razões por ter ido para a tomada de contas especial
for a área técnica de mal aplicação de recurso ou pagamento, superfaturamento, pagamento indevido, se for uma área específica, ele vai ser responsabilizado, tá? Eu já vi caso, inclusive, de processo ir para tomada de conta por escolha errada da aplicação do recurso, que é a história da captação. Eu faço uma captação, eu tenho que saber a que aquele dinheiro se destina. Ponto. Está lá. Se eu pegar aquele dinheiro, fizer um desvio de objeto, ou mesmo que tenha feito uma contratação com um objeto que não é compatível com a fonte que o dinheiro saía, esse processo está fraudado aí para uma tomada de contas, porque o dinheiro foi aplicado indevidamente. Então, assim, o dinheiro aplicado devidamente, bom, vai ser responsabilizado quem fez, ou quem cadastrou ele como um processo para fazer aquele tipo de obra e não era, e o profissional ele vai ser, sim, responsabilizado se a tomada de conta tiver o foco nessa área técnica, né? Porque existem tomadas de contas porque o cara terminou o convênio e não devolveu o saldo devedor ou o saldo remanescente, tá? O gestor saiu, deixou sem devolver, entrou o novo ou o cara esqueceu e aí o dinheiro não foi devolvido e ele, o CPF dele vai lá para cima, né? E aí é instaurada a tomada de conta. Então, se for técnica, como eu falei lá atrás, hoje a instalação em tomada de conta especial a nível federal, e o responsável, ele é, sim, ele é acionado para devolução de recurso, dentro do que ele tenha feito, como é identificado como erro. Ele vai ser acionado, ele vai ter que contratar um advogado pagando uma fortuna, ele vai ter que se defender e, no final, ele vai ter que devolver o dinheiro, receber a conta lá e devolver. Então, assim, a responsabilidade com acompanhamento de obra, com a fiscalização, tá, é muito grande e é importante. Então, é um desempenho da função. Eu vejo isso mais como um desempenho da função que tem que ser feito, né? Então, tá lá, o CREA diz, faça diário de obra e cumpra isso. Você chega no município, pede, tem gente aí me ouvindo, né? Cadê o diário de obra? Ah, tem que pagar, né? Então, assim, cada um é responsável pelos seus atos, na verdade, né? Eu vejo isso. Então, assim, a tomada de contas, Matheus, ela responsabiliza, assim. E ainda mais hoje, o próprio TCM, ele criou um mecanismo que ele... Lá, ao você informar, na hora de você cadastrar no SIGA todo mês, lá, o cara bota lá já o CPF do técnico que assinou a medição, e o CREA e tudo. Então, assim, muito cuidado com o acompanhamento de obra e a fiscalização. Aí tem muito caso. Vai lá naquela cartilha do TCU, que tem, tem muita história lá, bem pertinente a essa pergunta, viu? Aí vamos lá. Alguma coisa Marcia, mais complementar? Não. Ela já, a doutora Cléa já completou bastante a pergunta. Tranquilo aí. Maravilha, então. Temos a pergunta aqui do Júlio Nascimento, que está em Aracaju, Sergipe. Como montar uma equipe técnica qualificada nos municípios se a prefeitura muitas vezes paga salários mais baixos? Vergonhosos, ele diz aqui, né? Essa questão do salário mínimo profissional, que é uma questão que interage, né, com o Sindicato dos Engenheiros, o Conselho também tem feito uma campanha de relacionamento com as prefeituras para poder, né, solicitar retificação de editais, né? Mas a legislação, né, doutora Cléa, ela é um pouco ambígua quando se fala de... quando se fala de órgãos públicos, não é isso? Mas essa parte da equipe técnica qualificada, da relação com salários, o que é que vocês podem comentar aí? Bom, eu vou falar um pouco do que eu vivo no dia a dia, né? E que a gente sabe que existe aí, né?
Eu acho que é um trabalho que todo mundo, todos nós deveríamos encampar aí esse trabalho de melhoria do salário, tá? do profissional, seja na área de consultoria ou na área de acompanhamento de obras, porque a senhora fala assim, não tenho nada contra advogado, mas o município paga uma fortuna a uma consultoria jurídica e quando vai falar de obra, ele resiste em estar pagando ao profissional o que ele merece, efetivamente, né? Então, assim, é uma briga aí que a gente tem que batalhar aí para que isso aconteça. Mas eu vejo muito também que existem situações que estão melhorando e existem formas de se fazer isso. Então, assim, hoje existem prefeituras que criam núcleos de projeto através de leis, né? Onde ele determina lá que vai ser necessário criar aquele núcleo de captação, um núcleo de projeto ligado à Secretaria de Planejamento, ele foge do link de obras efetivamente, parte mais para a parte de planejamento. Quando eles querem, eles acham a forma, né? O que eu vejo é isso. Se bate na história do cargos e salários, né? Que tudo isso, a parte de administração pública, ela está fundamentada em parâmetros, em limites de valores, você tem um cargo de diretoria que não pode passar disso. Então, é um estudo de cargos e salários. O que eu vejo é o seguinte, trazendo a história da época que não tinha engenheiro nenhum em município, e hoje, para o que a gente tem, eu acho que eles têm que fazer uma alteração no cargos e salários, porque uma função que não tem como negar a necessidade dentro do município. Então, assim, vai ter que ter alguns ajustes. Existem mecanismos, às vezes, tem município que faz contratação através de ata de registro e vai pegando profissional e contratando, né? Acho que a briga é mais em cima do piso salarial e de valores a ser pagos. Eu tenho colegas aí que estão assistindo e sabe, trabalha, como eu falei, em duas prefeituras para juntar e chegar ao piso, né? E a gente sabe que o município A precisaria dele de segunda a sexta e o B também. Então, faz o quê, né? Como fazer isso? Então, aí é uma área da administração pública que vai ter que ser olhada. E eu acredito que sim, que tá. Então, criar equipes dentro da prefeitura para prestar o serviço. Bom, primeiro, ao bater na porta, você vai ter que procurar saber qual é o salário. Segundo ponto, às vezes o prefeito lhe dá um cargo para que você possa cobrir aquele valor que você não tem no seu plano de cargos. Então, assim, espero que o plano de cargos e salários da prefeitura sejam revistos, viu? E com o apoio do CREA. Eu poderia ajudar na complementação? Esse problema, Júlio, é grave. Eu anotei aqui, a doutora Cléa falou cargos e salários, eu botei aqui plano de carreira, porque eu acho que esse é o grande problema das prefeituras, de não terem planos de carreira. Na apresentação da doutora Cléa, ela disse que 73% dos municípios baianos, e essa é uma realidade nacional, mas para ficar só na Bahia, 73% tem menos de 50 mil habitantes. E esses municípios com menos de 50 mil habitantes realmente são aqueles mais carentes de serviço público, de calçamento, na área de infraestrutura, eu quero dizer, de calçamento, de asfalto, de uma praça urbanizada, e são esses que menos têm recurso para investir. E são esses também que têm menos condições de ter em seus quadros engenheiros com bons salários e com boas condições de trabalho.
E eu vejo uma dificuldade, a pessoa que busca um trabalho no serviço público, ela quer uma estabilidade. E o fato de não ter um plano de cargos e salários ou um plano de carreira que ela possa entrar e ir sendo promovida ao longo do tempo e galgando melhores condições de trabalho, melhores cargos e também melhor remuneração, é um grande problema para essa qualificação, para que as prefeituras tenham profissionais qualificados. Daí uma solução seria os engenheiros se juntarem em grupos ou em associações e prestarem serviços de consultoria, que aí a prefeitura não tem o profissional lá todo o dia, mas quando ela precisar de um serviço, ela pode recorrer a esse grupo de profissionais que prestam serviços aí naquela região ou naquele estado. Seria uma alternativa para essa carência para essa dificuldade da prefeitura de manter bons profissionais em seus quadros. E a consultoria absorveria esses profissionais bons, não é isso, doutor? Exatamente, exatamente. Há um custo menor para a prefeitura. Exato. Se você contar o salário de um ano, digamos que daria ali, sei lá, alguma coisa em torno de R$100 mil. Aí a prefeitura precisa pontualmente de um projeto que, digamos, custasse ali R$50 mil. É uma coisa compensando a outra, né? Mas é isso. A gente já tem, inclusive, trazendo aqui só para complementar, hoje, aqui no estado da Bahia, a gente tem muitos consórcios, né? Nós temos os consórcios, que são núcleos, onde hoje estão sendo desenvolvidos, que também é uma forma de trabalho para o profissional. Profissional, hoje, o consórcio, ele absorve muitos profissionais, né? Eles têm engenheiros para elaborar projeto, para elaborar planos de a parte de planejamento, né? Plano de saneamento. Então, assim, é um outro núcleo que está aí chegando e trabalhando par a par com os municípios, né? E também mas absorve bastante. Maravilha. Pessoal, o Eduardo tinha feito a pergunta aqui, mas ele mesmo já disse que já foi respondido, acho que na resposta do Matheus. Para a gente fechar aqui, tem uma pergunta do Henrique Muti. Ele fala que muitas vezes se depara com o desafio de ter que adequar um orçamento de obra num valor de recurso menor do que o que é necessário para a execução da mesma. E pergunta como proceder nessa situação. Ok, vamos lá, Muti, tudo bom? Deixa só, isso aí você deve viver todos os dias, aí, né? A gente pega, faz uma captação de recurso, isso acontece muito. O deputado dá 1 milhão e o prefeito quer fazer uma praça de 3 milhões, ponto. E aí vamos lá, primeiro embate, tentar diminuir o sonho do prefeito para aquele valor que tem, né? Então, assim, eu diria o seguinte, o segredo está num bom cadastro de proposta e demandar tempo mais no planejamento de programa real de necessidade do município. Se o município tivesse um banco de projeto, ele saberia o projeto de 1 milhão, de 2, de 3, do que tivesse. Mas ele não investe nisso por tudo que a gente já discutiu aqui. Então, o que acontece? O deputado dá 1 milhão e o prefeito quer fazer uma obra de 2. Só que, na hora que você cadastra a proposta, para mim, aí está o X da questão. É onde também tem que entrar o profissional, e não só a figura do consultor de alimentador da plataforma ou do Sicomvi antigamente, para chegar lá e botar no processo o cadastro para aquela obra. Então, muitas vezes, no município, o prefeito chega com uma emenda, o deputado me deu 1 milhão, toma aí, setor de convênios. Na figura de... Vou pegar o exemplo, Eduardo. Não estou falando de você não, hein, Eduardo? Mas assim, Eduardo GMC, cadastro, ponto. Eduardo vai entrar, estudar um pouquinho e botar lá o que o prefeito pediu. Uma obra de 2 milhões.
Bota aí. Você precisa botar alguns elementos. 2.000 metros de paralelo, não sei o quê, fechou. Pronto, botou lá. Isso, para o Ministério, é a sua verdade. Quando o dinheiro chega, é a hora que, em determinados ministérios, o município vai contratar o projetista para fazer o projeto. E aí ele verifica o quê? Pô, o dinheiro que vem não vai dar o que eu queria. Ou então está aqui e não tem. Aí a sua pergunta, o que fazer? Eu melhoraria o cadastro das propostas. Se eu fosse gestora, eu não cadastraria nenhuma proposta no sistema, seja de onde for, sem o suporte de um técnico. Não tenho nada assim. Acho que o trabalho do GMC, dos técnicos, dos profissionais das prefeituras, assim, amo e adoro, e como eu trouxe Eduardo como referência aí, eu acho que são pessoas extremamente importantes, mas, assim, cada macaco no seu galho. Nesse momento, é determinante para que, na hora que você for contratado para fazer o projeto, Muti, você consiga trabalhar efetivamente dentro do que é real, e não é assim. O prefeito tem que ter o tempo todo um técnico com ele, para sentar com o projetista, para cadastrar, tem que ter. Nós somos uma figura importantíssima em todo esse contexto, né? Então, assim, é o que temos, né? Então, assim, eu acho que melhorar os cadastros. Na hora do cadastro, é uma situação que tem que ter a participação do técnico. Não tem como. O técnico tem que estar lá vendo se o dinheiro está certo, se, às vezes, o cara, Ministério do Turismo, lhe manda um dinheiro que só pode ser usado em praça. Aí cadastrou lá, saiu como praça. Não, tem muito. Vou dar outro exemplo aqui, que é Ministério do Esporte. Tem lá infraestrutura esportiva. Eu posso fazer 1.000 coisas. Se você não tiver esse domínio da informação, você vai se basear em fazer aqui uma quadra, ponto. Está ali. Quando eu poderia pegar aquele dinheiro e fazer outras coisas, fazer um espaço esportivo. Então, é necessário ter a ajuda de um técnico, entendeu? Reforçar o cadastro, na hora do cadastro. Aí, na hora de vocês serem contratados, já está minimizado. Então, o problema passa a ser partilhado e esse técnico ser chamado na hora de você ser contratado para poder discutir a ideia dele com você. Eu acho que é isso aí. Professor, você quer fazer algum complemento? Eu queria fazer uma consideração final, não sei se eu posso, porque está um pouquinho fora dessa pergunta. Claro, fique à vontade. Eu peço até que o senhor faça a consideração final e logo após isso vocês façam aí as verdadeiras considerações finais para a gente puder encerrar, tá bom? Tá certo. Então, eu já vou fazer as minhas. Eu comecei a minha carreira de administrador público, essa vocação, lá no município de Nova Viçosa, em 2000, fazendo os meus primeiros projetos lá para um prefeito chamado Robinho, que atualmente ele é deputado estadual lá. Com os meus projetos, ele conseguiu alçar voo aí. Parabéns, deputado. E também trabalhei com o pessoal de Venceslau Guimarães, aí no extremo sul baiano também. E Porto Seguro, minha esposa disse que é a nossa segunda casa, porque a gente visita Porto Seguro todo ano. Então, eu tenho um laço com a Bahia. E por isso, considerando esses 73% dos municípios baianos com menos de 50 mil habitantes, eu quero dar uma dica de trabalho para os engenheiros, sem querer tirar... É claro, roubar o brilho aí da brilhante palestra da doutora Cleia, mas dá uma dica prática. A FUNASA, Fundação Nacional de Saúde, desenvolve ações de saneamento voltadas para a saúde pública. E a própria FUNASA, desde a década de 40, desde o governo Vargas, transfere recursos a fundo perdido para esgoto sanitário, abastecimento de água e manejo de resíduos sólidos em todas as complexidades dessas estruturas, né? De saneamento, as estações de tratamento, tubulação, enfim, tudo que tem a ver com saneamento, abastecimento de água e manejo de resíduo. São recursos transferidos a fundo perdido
para as prefeituras com menos de 50 mil habitantes, que não estejam na região metropolitana de Salvador. Não pode estar em região metropolitana esses municípios que vão receber o recurso a fundo perdido. Mas dois critérios que são necessários para a liberação desses recursos. O primeiro critério é que o município tenha um plano municipal de saneamento elaborado. Plano municipal de saneamento ambiental. Tem que estar elaborado e aprovado pela Câmara de Vereadores. E o segundo critério é que a prefeitura que quer receber recursos, por exemplo, para fazer uma estação de tratamento de esgoto, ela tem obrigatoriamente que participar na seleção da FUNASA de ter o projeto elaborado. Então, se você vai se juntar com um grupo de engenheiros para montar uma consultoria para prestar serviço para as prefeituras aí da sua região, eu aconselho que você tenha lá alguns projetos já elaborados, de estação de tratamento de esgoto, de aterros sanitários, de estação de abastecimento de água, né, de barragens, enfim. Você pode ter alguns projetos aí no seu banco de projetos e você pensar esses projetos, como a doutora Cléia falou, para entregar para as prefeituras ou para repassar, né, claro, de forma remunerada, para as prefeituras que assim o quiserem ou que necessitarem desses projetos. É só uma dica que eu gostaria de deixar aqui no final da minha fala. Agradeço a doutora Cléia, a Benck, agradeço ao CREA pela oportunidade, pelo privilégio, pela honra de estar aqui falando a vocês. Meu muito obrigado a todas essas autoridades e a você que teve a paciência de nos acompanhar aí da sua casa, do seu trabalho. Você, engenheiro, muito obrigado por estar aqui acompanhando esta palestra. Ok, Amaro. Eu que agradeço, né? Porque, assim, fiz um convite a você quase que, tipo assim, quer? Vamos! E aí a coisa aconteceu, é porque realmente tinha que acontecer, né? E aí, para mim, é uma honra estar com você, até porque eu sei do seu alcance aí no Brasil todo, né? Então, vamos lá. Eu tenho a agradecer mais uma vez e estou disponível aí para quem quiser fazer consultas. Aí, muita gente aí que está participando me conhece, né? Sabe como eu sou. E aí, estamos aí. Qualquer coisa, muito obrigada. Obrigada, Amaro, pela participação, doutor Rui, Adriano, todo mundo aí. Ruth, um abraço. Obrigada, gente. Obrigado. Obrigada, Vitor. Obrigado, Cléia. Obrigado, Amaro. Foi muito bacana ter vocês conosco na noite de hoje. Obrigado a todos que estão participando também, que participaram da palestra. As quase 2 horas de conversa, de debate, muito interessante. Agradecemos a vocês, agradecemos a ABENC, Associação Brasileira de Engenheiros Civis, Seção Bahia, em nome do presidente Adriano Segura, também do vice-presidente Rui Cordeiro, da vice-presidente Ruth, que estiveram aqui conosco na palestra de hoje. Agradecemos ao CREA, em nome do presidente de exercício José Francisco Ramalho, e esperamos todos nas próximas edições do Diálogos que Conectam. Lembrando que temos mais uma edição. A gente tem o material dos contatos aí para colocar, Bruno? Só me responde. Tem, no final. Pronto. Então, a gente vai colocar os contatos aí na tela. Já foram colocados, mas vamos reforçar aí. Bruno vai dar esse apoio. Enquanto o Bruno coloca... Enquanto coloca, eu vou publicar no meu site lá o manual de critérios de apresentação de propostas de saneamento para a FUNASA, que aí os engenheiros podem baixar, e também o manual de apresentação de propostas para melhorias sanitárias, que é construção de banheiro, que também os engenheiros podem atuar nessa área, ok? Maravilha. Professora Cléia, oi? Eu ia pedir para a senhora colocar seus contatos aí, o seu e o do Amaro, você colocou na última tela do slide, tá fácil aí? Tá fácil. Tô conseguindo, Vitor. Quem quiser ir anotando. Enquanto isso, nós vamos lembrando da programação de amanhã.
Amanhã nós temos mais uma edição do Diálogos Conectam, promovido pela AFEAG, Associação Feminina de Engenharia, Agronomia e Geociências da Bahia. O tema é a linguagem corporal dos líderes e a palestrante é a engenheira de produção Carla Nascimento. Amanhã, dia 29 de julho, 18 horas, aqui ao vivo no canal do CREA Bahia no YouTube. Então, aguardamos vocês amanhã. Os contatos da engenheira Cleia Maria já estão na tela, também do nosso professor Roberto Amaro. Obrigado a todos vocês e até a próxima edição dos Diálogos que Conectam. Tchau, Amaro.